amigo e dublador Daniel Figueira, gente. E aí, gente? Meu amor. Beleza? A gente se conhece desde quando eu entrei na dublagem mesmo, em 2006. Mesmo. A gente tá velho, né? Você sabe disso, né? Sim. A gente já tá na fase... A gente já é a fase adulta da dublagem. A gente não é mais criança. Não. Tô muito triste com isso, gente. Eu descobri esses dias que, tipo, agora a fase nova da dublagem chama a gente de tio, né? Sim. Ai, tia, você tira? Não, tia não, meu anjo. A gente não tem idade pra ser tia. E pra quem não sabe, ele é o Charlie de Charlie Lola. E você não chega mais na voz, mas... Né? É difícil, é muito difícil. Mas você não quer tentar? Ah, eu posso tentar. Ele falava mais ou menos assim... Essa aqui é minha irmãzinha Lola. Ela é pequena e muito engraçada. Ai, que fofinha! Foi o máximo que eu consegui, foi gente. Máximo. Eu amei, eu amei. E também a gente fez uma dobradinha de protagonistas, né? Que era o Louis e a Yoko. Isso. É, que era mais ou menos assim, é... Como que era? Desenha um avião, Louis. Era alguma coisa assim, né? Isso. Faça um desenho, Louis. Para desenhar um avião... Ah, não dá, mano. É verdade. Muito agudo, era muito agudo. Agora ele é um homem, gente. Ele dubla homens. Eu vou dar a lista aqui, né? Vamos lá. Primeiro, Mateu, de Soluna. Isso. Gente, essa agora... A partir da segunda temporada sou eu, né? Ah, a partir da segunda temporada. Tem que deixar bem claro. Vamos lá, quem mais? Homem, a gente pode falar do Piratas do Caribe, que é o Henry Turner, isso, né? Ai, como foi pra você dublar o Henry Turner? Ah, fiquei muito feliz mesmo, eu até tatuei a caveira do Piratas. Mentira, mostra aqui, olha que top, gente, fiquei assim, muito todo feliz. Blogueirinho, olha, todo blogueiro. Eu fiquei muito feliz, porque, tipo, era um filme que eu, tipo, gostava bastante, ainda gosto. E fiquei feliz de poder participar. Ah, fiquei muito feliz por você. E aí, vamos continuar. Ah, não é homem, mas é Michelangelo, né? Sim, de Tartarugas Ninja, gente. Ele o do... desenho. O desenho, né? O filme não, o desenho. Desenho. É, tem isso, né? Quando, às vezes, foi pro Rio, né? Então, sim, por isso que não foi você. Sim. Gente, hashtag, deixa o Dani dublar o Michelangelo pra sempre. E o Ah, o Kiabi, em Dragon Ball Super. Isso. Ah, e aí? E como foi dublar? Também, muito feliz. Só não tatuei ele ainda. Ainda? Ainda, spoiler. Você tem alguma frase do Kiabi? Ah, tenho. Tem? Tipo, ele fala... Senhor Vegeta, me ensina a transformar em um Super Saiyajin? Saiyajin? É mais ou menos assim. Ai, que bonitinho. É, ele é um Saiyajin, ele mano. É um Saiyajin. Ele é um Saiyajin. Ah, safadinho. Então é mais ou menos isso, né? A Peter Pan, o Supana Time. Gente, ele dubla isso tanto que se a gente ficar falando... Ah, ai, peraí, tem mais um. Ele é o Marco de Star vs. As Forças do Mal. Nossa, é verdade, isso, quase esqueci. Também. Gente, ele é tão famoso, tipo, no meio da dublagem, que ele dubla tudo. Você dubla tudo, né? Não. Dubla sim, não, dubla sim. Coisa, gente, hashtag dê mais trabalhos pro Dani, porque ele é uma pessoa ótima. E a gente tá aqui pra fazer um Quem Sou Eu? Eu vou tentar adivinhar os meus personagens e você vai tentar adivinhar os seus personagens. E quem errar tem uma prenda. A gente vai ter que tentar imitar o personagem do outro. Tipo, eu sou a Lola, você vai ter que imitar a Lola. E você é o Charlie, eu vou ter que imitar o Charlie, beleza? Beleza. Vamos começar? Vamos. Você quer que eu comece ou você comece? Por favor, comece. Tá bom, tá bom, tá bom. Aí vai só colando o papel. Peraí. Foi, acho que foi. Se cair. Se cair, se cair, você segura. Fica segurando, eu acho mais fácil, pelo amor de Deus. Isso, fica segurando, é mais fácil. Vai. Pergunta. Eu sou um desenho? Sim. Sou pessoa? Não. Ah, você já puxou pra esse lado. Ele achou que eu sou óbvia, galerinha. Deixa eu ver. Tem 10 perguntas, tá? Já foram já duas. Foram, né? Duas, é. Eu sou um animal? Eu acho que sim. Não, é sim. Eu sou um animal. Eu só não sei qual que ele... É um animal. Vamos seguir no bode. É um animal. Eu luto. Você luta? É. Me pegou. Eu acho que ele não luta. Vai lá pros antigos, Dani. A minha mãe acha que luta, então eu não acho que ele luta, não. Eu... Ah, não sei. Essa tá indeterminada. Talvez sim, talvez não. Eu tenho irmãos? Não sei. Eu acho que não. Eu acho que não. Então, pera lá. Você tem vários amigos. Vários amigos? É, vários amiguinhos legais e divertidos. Ah, acho que ele já pegou. Peraí. É. Eu canto? Sim. Ai, que droga. Ó, te ajudei nessa, Dani. Calma aí. Sim. Ele luta?
Não, acho que não. Então tá, então eu acertei. É, eu tenho que perguntar 10 ou posso não, arriscar? Não, você pode arriscar. Aí se errar, errou. Esse errar, errou. Perguntou mais uma então pra ter certeza. Sem pressão, vai dar tudo certo. Eu brinco no quintal? Sim. Ai, que óbvio. Quem eu sou o Austin. Sim, é. E eu, por que eu tô tão feliz? Então você acertou, então não tem prenda pra você. Agora é a sua vez. Agora é a minha vez. Sim, e aí eu vou pegar isso aqui pra você colar na minha testa. Tá, vamos lá. Eu sou um desenho? É. Eu sou antiga? É um desenho antigo? Acho que um pouco. Ah, olha, já me quebrou minhas pernas, um pouco. É, você dubla esse desenho também? Dublei. Ixi, então tem dois. Já tá muito fácil. Peraí, você dubla também. É, ele é um animal? Não. Não? É, são pessoas? São. E eu sou a sua irmã mais nova? É. Ah, eu sou a Lola? Sim. Ah, gente, eu te amo tanto, Daniel. Eu vou ganhar graças a você. Obrigada, Deus. Sou muito ruim nisso, cara. É a primeira vez que eu jogo isso na vida. Tá ótimo, tá ótimo. Mas muito obrigada, eu te amo por isso, tá? Cadê a caneta? Tá aí? Tá. Agora é a minha vez. Não presta atenção aqui no meu movimento aqui, porque você sabe que tem gente, né? Que coisa assim. Uhum. Vai dar certo, Dani. Não se desespere. Acho que colou. Acho que colou. Colou. Deu certo. Vai. Ah, vamos lá. Sou um desenho? Sim. Sou um desenho. Ah, eu... Tenho irmãos? Não. Ah, acho que não. Pera lá. Passa na Disney? Passa. Passa na Disney. Eu tô muito... Ele fala que ele é ruim pra ele me enganar. Eu luto. Eu acho que esse luta, eu acho, assim. Acho que esse luta, né? Acho que esse luta, eu acho. Me dá mais pergunta aí pra você ter certeza se é esse mesmo. Então, peraí. Droga, eu acho que ele já sabe. Mas não é tão fácil, assim. Eu perguntei se era um desenho, se eu lutava, se tinha irmãos, né? É. Eu sou pessoa? E da Disney também, você perguntou? Perguntei. É uma pessoa? Uma pessoa. É, uma pessoa. Então deixa eu ver. Sou uma pessoa, passo na Disney. Mano. Sim. Ai, tá muito fácil, sou um Daniel. Desenho. Ai, tá muito fácil, Daniel. Ele tá tipo. Ai. É. Eu luto contra monstros? Luta! Ah, que legal! Qual que é? Você quer fazer mais uma pergunta? Não, posso arriscar. Pode arriscar. Você sabe. É. Meu Deus, da mano, você é muito bom, cara. Eu sou o Marco, mano. Sim, arrasou. Agora é você, sua vez, meu Deus do céu. Vamos gente, lá. Por favor, torçam por mim, tá? Vamos lá. É um desenho? É um desenho. Tá, isso já me ajudou. Sim. É recente? Eu nem sei se eu escrevi certo. É recente? Não é tão recente. Não é tão recente? Tá. A gente dublava junto? Esse eu não dublei. Não, esse eu não dublei. Tá. É da Disney? Não. É do Discovery Kids? É. Tá. Não sei mais o que pergunta! Tá, eu sou uma pônei? Não. Tá. É do Discovery Kids? É, não é tão recente. Ah, eu tenho cabelo rosa? Tem. Ai, meu Deus! Caramba! Nossa, Dani, eu te amo tanto! É a primeira vez que eu estou. Deu certo. Faltou só um Y e um Y, mas tá ótimo, você não tinha dois visto. Y, gente, sabia. Eu tô ganhando! A gente tá empatado, cara! Vamos lá, agora o mata-mata, hein, Dani? Mata-mata agora pra saber quem que ganha, ou se a gente vai empatar, ou se a gente é muito bom pra esse jogo, entendeu? Vamos lá. Eu não sei o que eu bati essa mão. Sou uma pessoa? Sim. Já começou sabendo. Ele já sabe. Você viu? Você viu escrevendo? Não. Então eu sou um desenho? Não. Não sou um desenho. Sou uma pessoa, não sou um desenho. Passa na Disney? Passa na Disney? Passa. Passa na Disney. Ele já sabe, cara. Isso é muito triste. Eu sou adolescente? Sim. Sou adolescente. Chateado. É uma novela?
É uma novela. Ai, que saco! É o Matheus? É o Matheus! Tá vendo? Você já jogou esse jogo, você tá, você tá mentindo pra mim. Não, eu joguei mesmo, tá, cara. É sorte de principiante. Ah, sei. Tá bom. Agora é a sua última pra ver se a gente é muito bom e ninguém vai errar. Vamos ver. Vamos lá. Vamos lá. É, eu sou uma pessoa? Não. Eu sou um animal? É. Eu sou um desenho? É. Eu sou antiga? Mais ou menos. Acho que sim, acho que sim. Eu... Meu Deus. Eu dublei com você? Ha! Aí fica muito fácil dublando. Eu... Você era o protagonista? Sim. A gente desenhava coisas. A gente desenhava aviões. Sim, e helicópteros e jacarés. Eu sou Yoko. É. Ai, meu Deus do céu. Primeira vez no canal que os dois ganharam. Dani, a gente é muito bom. Não tem prenda. Não tem prenda. Tô muito feliz, cara. Seria engraçado, mas a gente é muito bom por ter prenda. Poxa, né? Poxa. Então foi isso. Muito obrigada mesmo, Dani. Obrigado. Por estar aqui. Valeu, foi um prazer. Peçam pra curtir, pra se inscrever no canal. Se inscreve, dá o like. Isso, gente. Isso, sigam o Dani, eu vou deixar aqui as redes sociais dele. Acompanha lá, pessoal. Isso mesmo. Obrigada pelo carinho e a gente te liga, tá, bebê? Tchau. Tchau, valeu.